caralho, é minha. Essa é a minha reação ao ver que o português envolvido no mercado chinês aceitou a proposta e eu consegui a skin que eu tanto desejava. Mano, esse vídeo tá muito da hora, então assista ao final, deixa o like e tem M9 Doppler pra vocês. É, rapaziada, quanto tempo que eu não trazia um vídeo de skins pra vocês. E, mano, um vídeo aí mostrando uma nova aquisição do meu inventário, uma nova aquisição nossa. Eu sei que muitos não gostam que eu fale isso, porque vão falar, mas a skin tá com você, você que joga, se você vender a grana vai pra você e tudo mais. Só que, guys, só quem acompanhou aí a caminhada desde 2016, lá quando eu comecei do zero, sabe como que essa conquista é uma conquista de comunidade, mano. É uma conquista nossa. Uma skin que eu já quero há bastante tempo, muito tempo e que eu trabalhei pra a conseguir. Enfim, é uma skin que eu peguei de um colecionador de Portugal. Na verdade, ele é o maior colecionador de Portugal, é o cara que tem o inventário mais caro lá do país. E eu consegui essa skin dele, a gente fez uma trade, tá ligado? Foi tudo muito louco. Antes de mostrar pra vocês qual é a skin e como foi a negociação, eu quero dar um recado, uma nova cal do cachorro, e vocês sabem que a cal do cachorro é a maior possível, valendo aí agora uma M9 Doppler. Sorteio em quase todos os vídeos, o sorteio desse vídeo é especial, é de uma M9 Doppler. Não falo isso querendo farpar ninguém, rapaziada, não. É só pra mostrar pra vocês como que vale a pena seguir as minhas causas. Esse mês, só esse mês, eu já enviei Bayonetta Doppler, Butterfly Knight, Flip Case Hardened, Bowie Knight, Bayonetta Ultraviolet, um inventário quase completo ali pra um cara, tá ligado? Foi Faquinha K e AWP, M9 Slaughter, M9 Ultraviolet, mano, muito skin. Então, ó, segue a call, que agora é M9 Doppler. Rapidinho, tô aqui pra passar uma call pra vocês, realizar um sorteio de uma M9 Doppler, guys. M9 Doppler, eu sei que muitos aí gostam dessa skin. E eu tô aqui pra passar uma call fenomenal, sei que não são todos vocês que gostam de abrir caixas. Pra quem não curte abertura de caixas, tem um novo site sensacional, é sensacional. Todo mundo tá jogando aqui, ele tá famoso no mundo inteiro. Tem Probalifair, ou seja, é um site seguro. Quem não tem saudade do CSGO Magic, então, é a mesma coisa. Eu tô aqui, ó, insane.gg. E eu conversando com os caras, consegui um cupom de 100% de bônus. Ou seja, você entrou aqui, logou com a Steam, clica aqui em balanço e utiliza o cupom CACHORRO1337, que vai dar 100% de bônus. Não é brincadeira, rapaziada. 100% de bônus. Você pode apostar por boleto, cartão de crédito, skin. Você pode apostar da forma que você quiser. Aqui, ó, pra apostar por skins, tem essas duas opções. Eu prefiro skins back, eu acho que vale mais a pena. Boleto, enfim. Deposita aqui com o cupom CACHORRO1337, você ganha 100% de bônus, ou seja, apostou uma skin de 100 dólares, você ganha 200 dólares pra apostar. E o sorteio da M9 Doppler é exclusivo para os usuários do cupom cachorro aqui no insane.gg, então se você utilizou o cupom, depositou um real que seja, manda print pra mim lá no Instagram, que eu vou escolher em aleatório. Já manda print com o seu 3D, que eu vou escolher alguém aleatório e mandar uma M9 Doppler. Vamos lá, eu tenho duas CZs aqui, eu vou depositar uma pra mostrar pra vocês uma do Crash. Como que funciona uma do Crash? O gráfico vai crescendo, ó, só que ele cracha do nada. Eu tenho que retirar a skin antes dele crachar. Agora ele crachou em 3,81, ou seja, se eu tivesse tirado um 3,80, eu ia multiplicar o valor da skin por 3,80. Às vezes ele vai lá pra 200, já aconteceu. Se você for frio o suficiente pra isso, aí você multiplica a sua skin pra 200%, é demais. Vocês podem ver que eu tenho 1.300 dólares, como que funciona? Eu tenho que comprar algumas skins, tenho aqui na lojinha, e eu compro algumas skins. Vocês podem ver, rapaziada, que eu tenho aqui uma luvinha e duas CZs. Como que funciona? Você tem um saldo, ó, vou colocar minha luva, vou apostar, e tem que ser frio. Tem que ser frio e calculista. Eu vou tentar deixar chegar em 2, vou multiplicar por 2 o valor da luvinha que eu coloquei. Só que tem que ser frio, mano. O gráfico pode crashar antes? Pode. Mas não vai acontecer agora, porque eu sei que não vai. Eu retiro. Tô suave. Peguei ali a minha flipzinha. Beleza, mano. 206, ó. Já foi bom, que eu poderia ter esperado mais. Olha o gráfico. Olha esse gráfico safado, mano. Agora todo mundo acha que o gráfico vai acabar rápido, porque ele subiu muito. Mas não. Ele vai durar e vai durar mais de 3. Segue a cal. Tô falando. Coloquei. Tá bom. Beleza, deixa eu comprar aqui algumas skins. Como que faz? Você vem aqui em loja, define o preço das skins que você quer comprar. Eu vou colocar, mano, 70. Então eu vou comprar todas essas skins aqui de 70 dólares, gastando 416 dólares do meu saldo. E vamos tentar multiplicar. Acertou. Eu vou começar botando a M41S. Tentar em 2. O 2 é um número que é possível, mas que pode chegar, tá ligado? Pode não chegar? Pode não chegar. Mas eu acho que vai, mano. Eu acho que vai, e chegando em 2 eu tiro. Chegando em 2 eu tiro. 2,5. Não, vou retirar agora porque eu tô tranquilo demais. Nossa senhora, tô bem tranquilo. Só que eu poderia ter deixado porque vai chegar em 3, quer ver? Ah, putz grila, mas de boa. Tem que tomar cuidado pra não ser muito ganancioso também. Vamos de Navade, essa Navade eu vou tirar... 5? Vai até 5. Foda-se.
Puta merda, um. Eita, crashou no zero. Será que vai dar a mesma sequência depois do vermelho, dois cinzas? Pode ser, cara, não sei. Ah, vou deixar essa, vai. Eu vou deixar em 5. Vamos garantir no 3. Vamos garantir no 3, mas ia chegar em 5. E o gráfico cada vez ele, tá ligado? Fica mais rápido, mano. Ah, isso instiga. Mas olha, tamo indo bem. Putz, grila, 7. Não dava pra ter esperado até 5. Agora é o bait. Todo mundo acha que o gráfico vai acabar cedo e não vai. Ele não vai acabar cedo. Ele vai chegar em 2,5, mais ou menos. É o bait. É o bait do site que a gente não pode cair. É a analogia gráfica do cachorro 337. 2. Ah, tô tranquilo, paga nós. Olha. Fui preciso. A gente pode sair cedo também, como a gente pode esperar. Eu vou no 2 sempre. O 2 ele é garantia, rapaziada. Ah, te paga? É aquilo, né? Antes um pássaro na mão do que dois voando. Então, temos aqui um total, ó, de 927. Então a gente lucrou e lucrou muito, mano. Bem, rapaziada, vamos lá. Antigamente, quando eu comecei a minha primeira série de montando inventário, o objetivo era montar o inventário completo. E quando eu digo inventário completo, não podia faltar skin pra PP Bison, não podia faltar skin nem pra Negev, tá ligado? Nem pras 12, nem pra cano curto. Conforme o tempo foi passando, eu mudei esse pensamento. Eu entendi que é mais legal, é mais interessante você investir uma grana e uma skin mais legal pra uma arma que você utiliza mais, como uma M4, uma K, uma WP, uma Deagle, do que ficar gastando dinheiro, mesmo que pouco, em skin para armas que você nunca utiliza. Então hoje no meu inventário, por exemplo, eu não tenho skins para Dual Beretta, não tenho skins para P250, CZ, 5.7, Tech9 também não tenho. Sub? Nossa! Sub eu só tenho uma UMP lembrança. SK, eu acho legal. 12 também não tenho nada, enfim. Eu fui mudando, tá ligado? Mas uma 12 também não tenho nenhuma skin interessante. Eu pretendo pegar ali pra algumas armas, como por exemplo pra Mag7, que eu utilizo. Utilizo muito, inclusive. MP9 também, enfim. Mas tem uma arma que eu utilizo bastante. Acho que quase todo mundo utiliza, principalmente round forçado e tudo mais. É uma arma muito boa, inclusive. Pra quem sabe utilizar. Eu não sei, mas eu gosto. Às vezes eu consigo dar uma balinha ou outra. Que é a SSG-08. Qual que é a parada da SSG-08, eu a chamo de Alp Soft. Só mata com hits e foga S. Mas é uma arma interessante, tá ligado? Ela te dá muita mobilidade. Tem um scope ali que é preciso e tudo mais. E, mano, eu gosto dessa arma e eu estava afim de conseguir uma skin bem da hora pra ela, do nível que meu inventário tá hoje. Eu queria uma skin com adesivos holográficos ou adesivo holográfico de Katowice 2014. A primeira que eu achei e me interessei era perfeita. Só que não ia caber no bolso. Não ia caber no bolso, não. Que é essa SSG-08 ou Scout, enfim. Star Trek, Sangue na Água, Factory New, com basicamente um Hyper Power, um Titan e um Vox Emnor, ambos holográficos de Katowice 2014. Cara, tenho o dono dessa skin adicionado na Steam, mas ele, tá ligado, não me parece tão afim de negociá-la. É a skin de SSG dos meus sonhos, porém muito cara, mano. Tá ligado? Complicada, não sei. Eu acredito que essa SSG esteja avaliada aí mais ou menos $5 mil, um pouco mais, talvez. Um pouco menos, não, acredito que não. E eu não estou afim de gastar toda essa grana para uma skin de SSG. O float dela é 0.066, você me fala, cachorro, então não é tão boa, né? O float não é bom. Mas aí que tá, rapaziada. A SSG Blood in the Water é uma skin que o float é que nem Fire Serpent, tá ligado? Você não consegue nada abaixo de 0.06. A top 1 do mundo é uma 0.06000. 289222! Avaliada em mais ou menos $1,000, é o preço que ela está anunciada. Não sei se vale isso ou não. O que importa, mano, é que eu e grande parte da comunidade achamos a Blood in the Water a skin de SSG mais bonita do CSGO. Eu sempre tô abrindo a lista de amigos meus na Steam, abrindo o inventário dos colecionadores que eu tenho adicionado, pra ver o que eles têm, o que talvez eu, sei lá, tenha interesse. Eu sempre faço isso pra... Vai que, né? Vai que eu acho algo interessante. E do inventário do Young Wei. O nome parece chinês, mas ele é português. Ele é de português, de Portugal, ali tá China, mas não, ele não é chinês, ele é de Portugal. É que ele tá muito envolvido no mercado chinês. Enfim, eu vi que ele tava com uma SSG que possui um Titan. Parte ruim, não é Star Trek. Parte boa, não é duplicada e é Factory New. E o melhor de tudo, ela possui um Titan. Na real, o melhor de tudo é que agora ela tá no meu inventário. Your sweet escape, these days got a schedule to romance. They say they love is a slow dance. A short bike ride to the crib, using no hands. Oh shit, it feel like I'm floating. But I'm falling with both eyes closed when I let the world spin. Testing the water, she got my nerves tense. Back when I ain't even have a purpose, I was so eager to learn some things.
dreams. Anxiety bring out the worst in me. Society paint me as enemy. My niggas making it by that remedy. I'm more occasional, don't do it regularly. Backs under my eyes, weighing down heavily. Mama been worried, the devil allegedly deep in the plan. Subconsciously wanted it since I was 10. I thought I was sharp on my scroll and my pockets. Temos aí uma SSG Blood in the Water com Titan. Ele também colou esses outros três adesivos aqui. Que, mano, eu não sei. Me deem a opinião de vocês. Eu penso em talvez trocá-los por Crowns. Aí eu gastaria uns $1,200 pra colar três Crowns nela. Mas, mano, não sei. Ela tá muito bonita assim. Eu particularmente gostei. Faz tempo que eu quero uma skin de SSG da hora, cara. Nossa. Faz tempo. Quem sabe um dia eu consiga aquela com Arbor Power e Vox, além do Titan. Talvez, quando esse dia chegar, eu até coloque essa skin na negociação. Mas até lá eu tô, mano, muito, muito feliz. Nosso inventário tá, mano, forte, hein? Só de skins com Titan, além dessa SSG. Temos nossa querida HAL Factory New Stat Track. Não duplicada. Temos nossa AWP Asimov. E é claro, né? A casinha com 4 Titans não pode faltar. Enfim, guys, tô muito feliz, é isso. Quero compartilhar isso com vocês. Lembrando, sorteio de M9 Doppler para usuários do cupom Cachorro337 lá no insane.gg. Link na descrição. Galera, ela não é duplicada, como eu já disse. A Factory New não é Stat Track. Como que foi o negócio que eu fiz com ela? Em troca, essa SSG, eu mandei algumas skins que eu não estava utilizando no meu inventário. Me desfiz daquela AWP Asimov Black Scope 0.99 com 4 Clan Mystic de Katowice 2014. Os adesivos não eram holográficos. É uma skin muito difícil de se vender, cara. Mano, é difícil dar valor para aquela skin. Eu tenho uma outra Black Scope Star Trek com Chrome Foil que eu gosto muito mais. Então, assim, não me doeu. Mandei também uma Desert Eagle Blaze com adesivo da Hellraisers, muito bem posicionado, uma skin de Float 0.00, também não estava utilizando. O que eu mandei que me doeu foi a Butterfly Marble Fade. Essa doeu, e doeu bastante, porque é uma Butterfly Marble Fade Blue Type 0.000. Mas de Butterfly no meu inventário, eu só estava utilizando a Ruby e a Safira, então ela estava meio que inútil. Foi uma proposta que talvez eu tenha perdido um pouco de dinheiro, mano, só que não fui pelo investimento, fui pelo pensamento de colecionador, de querer ter aquela skin no inventário. Enfim, eu tô muito feliz, agradeço todos vocês mais uma vez pelo apoio imenso que vocês sempre dão aqui no canal. Rapaziada, só lembrando, todos os dias, quase todos os dias, vai, quase 14h19, 2 vídeos novos. Se você curtiu um conteúdo de qualidade, esse é o canal perfeito pra você. Tamo junto, guys. Valeu de verdade, eu tô muito feliz. E vamos finalizar esse vídeo vendo mais uma vez essa linda SSG. Valeu, guys, tamo junto. Eu vou ficando por aqui. Falou. Giddy up, giddy up. I got horses in the back, trunk in the front. Exterior red and that inside buttercup. I got what you need, I got what you want. I got what you need, tell them giddy up. Call her whoop, cause she poppin'. D4L, that's no option. She my one and only lover. So much fun, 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 like I'm Thugger. Giddy up, fill my cup. Cheddar cheese, Velveeta.